acordar. É o pé esquerdo, é o pé esquerdo, é o pé esquerdo. Agora os dois juntos que eu vou acordar. Rodando. Tem que pensar, tem que quebrar. Tem que fazer o corpo se mexer e acordar. Tem que dançar, tem que quebrar. Tem que fazer o corpo se mexer e acordar. Ombro direito, ombro direito, ombro direito. Agora ombro direito que eu vou acordar. O ombro esquerdo, o ombro esquerdo, o ombro esquerdo. Agora os dois juntos.